Oi, gente, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos. Você aí, crocheteira, crocheteiro, tricoteira, tricoteiro, que tá aí com curiosidade para saber como utilizar esse acessório aqui, que é o contador de pontos, tá? Eu recebi esse acessório da Círculo, então Círculo, muito obrigada. E para quem não conhece ou tem curiosidade em saber como funciona, esse aqui é o contador de ponto para tricô. É lançamento da linha de acessórios da Círculo, agora no finalzinho do segundo semestre de 2017. Eu acabei de receber o meu, então vim trazer para vocês aqui uma resenha e a forma de como eu vou utilizar este produto aqui, que a princípio, especificamente, é para tricô. Então ele vem duas peças em duas cores diferentes. Ele vem nessa embalagem aqui. Você vira, você vai ter o QR Code, que se você tiver o aplicativo, você tira a foto e ele vai te direcionar para mais informações a respeito do produto. Então aqui a gente abre e tem aqui os dois contadores. E apesar sim da diferença, a única diferença é que um é mais fino que o outro, porém eles têm o mesmo tamanho. Eles vão aqui do 0 ao 9. Os dois lados, ó, 9, 0, ok? Os dois. E você vai ver aqui que de um lado ele tem aqui, ele é mais fechadinho, do outro ele é mais abertinho, isso nos dois contadores. Um é mais aberto, o outro mais fechadinho. E a princípio é para usar na agulha de tricô. Eu tenho uma agulha aqui, que ela tem aqui 5 milímetros. E você coloca de que forma? Dessa forma aqui, ó. É a melhor forma. Põe assim. Você pode utilizar um só, ou para contar carreira, ou para contar pontos. Ou você pode usar os dois, para contar carreira, ou para contar pontos. Aí você define aí qual vai ser a melhor forma de uso para você. Então, na agulha de tricô, basicamente é assim que ele funciona. Você põe aqui lá até o final e aí você vai girar. Estou com 15 pontos na agulha, na nona carreira, por exemplo. Tá? Dessa forma você vai fazer aí o seu tricô. Eu só tenho essa agulha de tricô, então não testei em outros tamanhos. Mas vamos ao crochê. Que aqui eu faço o que é crochê. Então, tem essa agulha aqui mais fina da Círculo, que ela é 3 milímetros, não é que ela é a mais fina da Círculo, tá? Mas a que eu tenho aqui, essa aqui mais fininha, que não tem o cabo de madeira, não tem o cabo soft, nem nada. Então, você pega o seu contador mais fininho e põe aqui na sua agulha e vai tecer. Porém, se você for utilizar uma agulha muito fina, ele vai escorregar e não vai ser legal. Então, como que a gente pode usar isso aqui no crochê da melhor forma possível? Bom, a forma que eu encontrei aqui para utilizar, porque na agulha de soft, que é a agulha que eu utilizo, ele não vai entrar. Então, aqui que ele até vai entrar, mas ele vai ficar assim, ó, ao contrário e dessa forma aqui. E aí eu não achei legal. Então, qual o jeito que eu utilizei? Que eu achei melhor? Passando o fio aqui por dentro do contador. Ó, dessa forma aqui. E aí você vai colocar os dois e da mesma forma, você pode utilizar tanto para contar ponto, carreira, os dois juntos ou um só, independente da forma que você vai utilizar aí. Você põe aqui. Só que ele tem fendas. E essas fendas, na hora que o fio estiver aqui deslizando, pode ser que o fio enrosque. E aí você vai ter que ficar puxando. E aí não vai ser legal. Ó, enroscou, tá vendo? Então, Pri, como que nós vamos utilizar? Deixa eu só tirar o fio aqui primeiro. Então, nós tiramos o fio. Então, como que dá pra usar, Pri? Você pode utilizar tanto um canudinho, um plastiquinho de canudinho, ou papel. Qualquer um vai dar super certo. Aqui, para o menorzinho, eu recortei o canudinho para poder deixá-lo menor. Esse aqui não tá cortado, então ele cabe perfeitamente neste aqui. Então você vem, coloca o canudinho dentro
e passa o seu fio. Você pode passar tanto com a ajuda de uma agulha de tapeceiro, quanto passar sozinho mesmo. Tanto faz. É que essa minha ponta aqui também já não tá muito boa, né? Tá na hora de cortar essa pontinha aqui. Ó. E aí você vai fazer o seu crochê aí e o contador vai deslizar, ó, tranquilamente. Ah, Pri, eu não tenho um canudinho pra recortar e pra fazer isso. Não tem problema, você pega um pedacinho de papel, esse meu aqui já tá bem amassadinho. Contorna ele aqui. Passa por dentro aqui do seu contador. E da mesma forma você vai utilizar e não vai ter problema do fio enroscar na fenda do papel aí. Aliás, do papel não, do contador. E aí é só você fazer o seu crochê normal. Então, aqui vamos supor 10 pontos que eu tenho. E primeira carreira. Ó, e ele vai deslizando o fio por dentro do contador. E você pode utilizar tanto para amigurumi, quanto para decoração, quanto para moda. A forma que você quiser utilizar. E aí, ele vem só, ó, deslizando o fio por dentro. Ok, gente? Então, essa, assim, é a forma que eu achei para utilizar o contador aqui no crochê. Para me ajudar, né? Para facilitar muito a minha vida. Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa pequena resenha que eu fiz sobre o contador de pontos da linha de acessórios da Cirvo. Vocês podem conferir tudo no site que está aqui embaixo. Na descrição do vídeo tem o link da Cirvo e vocês podem entrar lá e conferir essa e muitas outras novidades aí, muitos outros lançamentos, ok? Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam deste contador de pontos, que eu vou gostar muito de ler aí, se vocês já estão utilizando e a forma que vocês utilizam também, né? Sempre bacana aí a gente compartilhar informações. Então é isso, gente, um super beijo para vocês, obrigada para quem assistiu até aqui e até a próxima.